Vamos fazer rapidinho um exercício do Ita aqui, mas não se preocupe, é um exercício relativamente tranquilo. Vamos lá, aparecendo no quadro agora. Apareceu esse exercício no Ita e ele estava te perguntando que, para que essa igualdade seja verdadeira, qual o valor de N? É muito fácil. Para início de conversa, olha o que você vai fazer. Na verdade, pensa um pouquinho aí antes, tenta fazer esse exercício. Pausa o vídeo, eu vou te dar um certo tempo para fazer. Acabou seu tempo, eu espero que você tenha pausado o vídeo. Como você vai fazer esse negócio? Você primeiro vai tentar transformar isso daqui em uma potência de N, porque elevado a 2N não é legal. Então o que você vai fazer? Repetir 1 mais I. Primeiro elevar ao quadrado e depois elevar a N. Por que você vai fazer isso? Porque aí as duas potências vão ficar iguais, vai ficar mais tranquilinho e você vai perceber que isso aqui está certo. Olha só, 2 vezes N é igual a 2N, então potência de potência, você multiplica os expoentes. 1 mais i ao quadrado, você vai ver que vai dar uma coisa muito legal. Vamos tentar fazer 1 mais i ao quadrado? Produtos notáveis, quadrado do primeiro, mais 2 vezes 1 vezes i, 2 vezes 1 vezes i, mais i ao quadrado. Vamos lá, 1 ao quadrado é quanto? Vamos escrever de vermelho. 1 ao quadrado é 1, muito fácil, mais 2i, tranquilo, mais i ao quadrado. Quanto é i ao quadrado? A gente definiu na definição dos números complexos. I ao quadrado é igual a menos 1. Olha só que legal, eu posso ocultar 1 com menos 1. Então isso daqui ao quadrado vai dar 2i. Então olha só, fazendo esse cálculo vai dar 2i. Olha que legal, 2i a n mais 2i a n. É a mesma coisa que 2 vezes 2i a n. E aqui eu simplesmente fatorei o 16, ficando menos 2 a quarta vezes i. Vamos agora escrever 2i a n vezes 2 mais 2i a n dá 2 vezes 2i a n é igual a menos 2 a quarta i. Tranquilo, agora parece muito fácil de resolver, não é? Vamos aplicar a distributiva aqui nesse parênteses, vai ficar 2 vezes 2 a n vezes i elevado a n é igual a menos 2 a quarta vezes i. Olha só. Produto de mesma base é só somar os expoentes. Olha só, 1 mais n vai ficar 2 elevado a n mais 1 vezes i elevado a n. Agora você precisa da sacada. Presta atenção, eu tenho um i elevado a n e eu tenho um i aqui. E eu tenho um n mais 1 aqui e um 4 aqui. Você tem que perceber que i elevado a qualquer coisa nunca vai se aproximar desse 2 aqui. O i só vai ficar em umas potências 1 menos 1, i ou menos i, que já a gente vai ver. Então, olha só o que você vai perceber. 2 elevado a n mais 1 tem que ser igual a 2 elevado a quarta. Esquece esse menos aqui, porque qualquer número elevado a qualquer coisa vai dar sempre positivo. Esse menos vai vir de outra coisa. Você tem que perceber que esses dois aqui são iguais. E se 2 a n menos 1, n mais 1 é igual a 2 a 4, n mais 1 tem que ser 4. Consequentemente, n é igual a 3. Vamos agora tirar a prova real de que isso realmente funciona, porque se eu elevar i a 3, na verdade, por que aqui tem um i e por que aqui tem um i elevado a 3? Por que teve essa conversão de i ao cubo para i elevado a 1? Vamos ver? Olha só, eu tenho 2 a quarta, que a gente já definiu o valor de n, vezes i ao cubo, é igual a menos 2 a quarta vezes i. Simplesmente eu vou fazer isso, repetir o 2 a quarta, i ao cubo é a mesma coisa que i ao quadrado vezes i. E repetir aqui do lado. Mas i ao quadrado é a mesma coisa que menos 1. Então, na verdade, eu tenho menos 1 multiplicando. Vai ficar menos 2 a quarta vezes i é igual a menos 2 a quarta vezes i. Isso aqui está certinho? Perfeito. N é igual a 3. Vamos ver agora mais a fundo essas potências de i. Vamos lá. I elevado a zero, qualquer coisa elevado a zero, dá 1. I elevado a 1 é igual ao próprio i. I ao quadrado, a gente já definiu, menos 1. I ao cubo, é só multiplicar esses dois, a gente já viu que vai dar menos i. I elevado à quarta, é só multiplicar i ao quadrado por i ao quadrado de novo. Menos 1 vezes menos 1, dá 1. I à quinta, é só i à quarta vezes 1. I à quarta vezes i elevado a 1, que na verdade vai dar 1 vezes i. Vai daí, vamos continuar fazendo isso. I à sexta, é a mesma coisa que i à quinta vezes i elevado a 1, somando simplesmente os expoentes. I vezes i, mesma coisa que i ao quadrado, menos 1. Percebeu um certo padrão? 1i menos 1 menos i. 1i menos 1, se você fosse fazer, menos i.
vai se repetindo no padrão de 4 em 4, 1 i menos 1 menos i, 1 i menos 1 menos i. Então, presta atenção, se você somar quatro termos consecutivos dessas potências de i, 1 i menos 1 menos i, 1 i menos 1 menos i, 1 com menos 1 vai cortar, i com menos i vai cortar. Então, se você somar quatro termos consecutivos, vai dar sempre zero. E agora você tem que prestar atenção, como está no padrão de 4 por 4 em 4 vai se repetindo, se te perguntarem, por exemplo, i elevado a 3.917, você vai fazer 1 i menos 1 menos i, 1 i menos 1 menos i, 1 i menos 1. Não, você não vai fazer isso. É simplesmente você pegar o expoente, dividir por 4 e achar o resto. Vamos dar uma olhada. I elevado a 302. O que que está acontecendo aqui? I elevado a 302 é aquele padrão de 4 em 4. 1 i menos 1 menos i, 1 i menos 1 menos i. O seu objetivo é achar quantos padrões completos deu e achar o restinho, porque é aquele que sobra. E na verdade vai ser a mesma coisa que o i elevado a 302. Fazendo a divisão, 302 por 4 vai dar 75. Significa que ele fez aquela sequência de 4 em 4 75 vezes e sobraram mais 2. Então, na verdade, foi 1 i menos 1 menos i, 1 i menos 1 menos i 75 vezes, depois 1 i. Então, na verdade, é a mesma coisa que você pegar isso e elevado ao quadrado. É só você levar ao resto que você vai achar a mesma coisa. O resto foi 2, então é elevado ao quadrado, e o quadrado a gente já viu que é menos 1. Então ele fez 75 vezes essa rodada 1i menos 1 menos i, 1i menos 1 menos i, e sobrou o i elevado ao quadrado. Porque na verdade, i elevado a 302 é a mesma coisa que i elevado a 300, que é um múltiplo de 4, então 300 dividido por 4. O resto vai dar zero, não é? Então vai ser a mesma coisa que i elevado a zero, que é a mesma coisa que 1. Então, i. Opa! I elevado a 300 vezes i elevado ao quadrado, i a 300 é igual a 1. Não importa. Vezes i ao quadrado, que é exatamente o que eu quero. Agora eu vou te dar uma dica que você nem precisa fazer essa divisão toda aqui. Vai ficar muito mais fácil. Presta atenção. Se te perguntarem i elevado a essa parada toda daqui, você vai fazer tudo isso dividido por 4? Não precisa. Sabe por quê? Porque é só você pegar os dois últimos algarismos e dividir por 4. Por que isso? Porque se o número terminasse em 0, 0, ele seria múltiplo de 4. Então, na verdade, dividir tudo isso, o resto daria 0. Então, é a mesma coisa que você multiplicar tudo isso daqui terminado em 0, 0, vezes i elevado a 51. Porque o elevado a 0, 0 vai com certeza ser múltiplo de 4, vai ser 1 vezes i elevado a 51. Então, você só tem que calcular o resto da divisão de 51 por 4. Vamos dividir? 51. Por 4 vai dar 1 aqui, 1, 1, 2, resto 3. Então, i elevado a 51 vai ser a mesma coisa que i elevado ao cubo, que a gente já viu na nossa tabelinha ali, é igual a menos i. Vou deixar você aqui com dois deveres de casa, parecem difíceis de primeira, mas você vai ver que é tudo aquele negócio de 1i menos 1 menos i, 1i menos 1 menos i. Vamos lá? Primeiro exercício. Aqui eu tenho um somatório de n igual a 1 até n igual a 102 de i elevado a n. Ou seja, i elevado a 1 mais i elevado a 2 mais i elevado a 3 mais i elevado a 4 até i elevado a 102. Eu já te dei a dicasinha. De 4 em 4, não importa de qual seja o primeiro e qual seja o último, se foi i ao cubo mais i à quarta mais i à quinta mais i à sexta, são 4 em sequência, essa soma vai dar zero. Então isso vai ficar muito mais fácil de você fazer, porque é só você sair cortando tudo de 4 em 4. Vamos fazer agora um pouquinho mais difícil. Não vai ser a soma, vai ser o produto. Mesma coisa, só que agora para o produto. I elevado a 1 vezes i elevado a 2 vezes i elevado a 3 vezes i elevado a 4. Porque como é 1i menos 1 menos i, 1 vezes qualquer coisa vai ficar a qualquer coisa. E o i vezes qualquer coisa, no máximo vai ficar menos i, ou i ao quadrado, que vai dar menos 1. Você só vai estar trabalhando com coisas que é 1 elevado a qualquer coisa. Então não vai dar um número absurdamente grande. Vai dar ou i menos i, 1 ou menos 1. Não tem o que sair. São quatro possibilidades. Eu quero que você calcule. As respostas vão estar na descrição desse vídeo depois que você calcular. Eu espero que você tenha gostado do vídeo. Muito obrigado por assistir até agora. Se você gostou, não se esqueça de clicar em gostei, se inscrever no canal se você ainda não está inscrito, porque aí você me incentiva a fazer aulas cada vez melhores. É isso, eu vou ficando por aqui. Muito obrigado por assistirem e fui!